A nossa saúde, ela é composta de três pilares básicos. O primeiro pilar é a saúde do corpo físico, aonde você tem o seu corpo denso. Tem os seus órgãos, o coração, os pulmões, os rins, a vesícula, o fígado, a sua coluna vertebral, os seus ossos, toda a tua parte muscular, teu sistema nervoso, né? Você tem o teu sistema glandular, o teu estômago, intestinos, enfim. Todo o teu corpo físico compõe esse pilar. Aqui no corpo físico é aonde está a maioria dos sintomas que a gente escuta, né? A gente poderia dizer a pressão alta, o diabetes, câncer, a gastrite, úlceras, dores e etc. Então tudo isso se desencadeia, é gerado no corpo físico, certo? Mas no corpo físico não é aonde surge a causa desses problemas na grande maioria das vezes. Nós temos um segundo pilar importante que é o corpo mental. O corpo mental, o campo mental, ele está muito relacionado com os nossos pensamentos, que é aonde muitos problemas são originados, aonde eles nascem. A raiz dos problemas muitas vezes começam a nível mental, a nível emocional, aonde um pensamento constante gera um sentimento. Esse sentimento negativo, esse padrão mental negativo, gera um problema no primeiro, que seria o corpo físico. Então, nós temos sempre que, quando nós olharmos para uma pessoa com um determinado sintoma, quando nós olharmos para uma pessoa sofrendo pedra nos rins, com gastrite, com úlcera, azia, refluxo, sofrendo com uma dermatite, com um problema de pele, com uma doença autoimune, nós temos que nos perguntar. Primeira coisa é, qual é a causa desse problema? E isso não é muitas vezes uma questão fácil de você identificar. Já num primeiro momento você sacar qual que é a causa daquele problema. Mas é preciso começar uma análise para você entender o que causou aquele problema. Quando você começar a investigar isso, você pode a partir daí então, sim, junto, tratar o corpo físico para que você tenha um alívio do seu sintoma. Mas se você não investigar, não for atrás de entender, tratar a real causa desse problema, desculpa, mas isso não faz parte da minha linha de trabalho. Você pode encontrar outras pessoas que vão te ajudar com isso, aliviar apenas sintomas. Mas o nosso trabalho aqui é tratar a causa. Por isso as técnicas do alinhamento com ervas é sobre tratar a causa dos problemas. Então quando os alunos começam a fazer os ciclos, técnicas de escutas ativas na força das ervas, né? Todos os dias praticando as técnicas, eles começam a ter insights, eles começam a se dar conta de coisas que aconteceram no passado, possivelmente, né, em alguns casos, e eles começam a entender o porquê que eles estão vivendo esse problema na vida deles hoje. E aqui a gente tem também não apenas os sintomas físicos, mas também as questões emocionais, a depressão, a ansiedade, o vazio no peito, o estresse, as mudanças de humor. E isso tudo é importante você olhar para dentro de você, porque todo o processo de cura, você precisa reconhecer as suas sombras. E é nesse momento que você começa a reconhecer as suas sombras que você está tendo a oportunidade de você iluminar o seu ser. E é através dessa luz que você consegue ativar dentro de você o processo de cura que está dentro de você. A cura, ela nunca está fora, ela nunca esteve fora. A cura do nosso ser está dentro de nós. E as plantas, as ervas, elas vão auxiliar você justamente nesse aspecto, a você encontrar dentro de você a cura que já está aí dentro. Você só não sabe acessar isso. Você não conhece isso ainda, ou você esqueceu disso em algum momento da sua vida. As ervas vão fazer basicamente um papel de tirar os véus, de tirar essa escuridão que está impedindo você de olhar para dentro do seu coração e você despertar essa cura, esse amor que existe capaz de revitalizar todos os teus corpos, aumentar a sua saúde e elevar a sua qualidade de vida. Essa seria, de uma forma resumida, a atuação das ervas. E um outro pilar aqui, nós temos o aspecto espiritual, né?
que basicamente é isso que eu acabei de falar aqui para vocês. O que que acontece? Quando eu falo sobre corpo espiritual, eu não estou me referindo a nenhuma religião. Eu estou falando para você sobre você buscar a conexão com a sua essência interna. Quando nós entendermos de fato um dos grandes ensinamentos do Mestre Jesus, que é vós sois deuses, a nossa vida como um todo, ela começa a mudar. Ela começa a mudar em todos os sentidos. Porque você passa a entender que Deus, ele não está fora. Que Deus, ele não está dentro de um templo, dentro de um centro, dentro de uma igreja, dentro de uma mesquita, dentro de algum espaço de tijolos criado pelo homem. Você passa a entender que Deus está dentro de você, que é você. Que você não está fora de Deus e nem dentro. Você é um pedaço do Criador, da fonte criadora do universo, da fonte que tudo é. O nome que você prefira dar. Quando você entende isso, você começa de fato a entender o que é a espiritualidade.